nesse minuto, os manifestantes, os eleitores de Bolsonaro na nossa cidade, fazendo manifestação pelas principais ruas de nossa cidade. É o povo de Oroz comemorando a vitória do mais novo presidente do Brasil, Bolsonaro. E a gente, como sempre, mostrando a festa do povo, a democracia do nosso povo, da nossa gente. Meu amigo Merson aqui passando, também a Bolsonaro. Pessoal tá aqui, ó. Pessoal passeando pela cidade nessa festa democrática. Portaloroz.com.br, a informação que você confia. Aí a manifestação dos eleitores de Bolsonaro aqui na cidade de Oroz. Meu amigo Papim fazendo a festa ali. E a gente aqui na cobertura desse segundo turno na cidade de Oroz. A festa é grande, a alegria maior ainda. É o povo de Oroz festejando o resultado das eleições do segundo turno aqui na cidade de Oroz. Uma grande manifestação de cidadãos alegres, felizes com o resultado desse pleito de segundo turno aqui na cidade de Oroz. E como sempre, aqui no Portal Oroz, você sabe de tudo o que acontece. Aí a gente fazendo essa cobertura, eles estão entrando aqui, ó, na avenida iluminada, vão dar a volta na avenida e a gente aqui, ó, mostrando tudinho pra vocês, aqui no Portal Oroz, tudo que acontece na nossa cidade, você fica sabendo, é informação com credibilidade, Portal Oroz, a informação que você confia. Os manifestantes entrando aqui na avenida iluminada, aqui assim, a festa é da democracia, é do povo. E o Portal Oroz, como sempre, mostrando tudinho pra vocês.